Chefe, silêncio agora. Gente, são três linhas para fazer, viu? Depende de três linhas. Seduzir. Quantas linhas são para Três linhas. Ah, vale 5 pontos. Esses minutos do vídeo, pode fazer silêncio. Tem vontade de jogar essas provas, né? Jogar a prova até. Conversa não, viu, Xicarezinho? Silêncio.
Gente, você ficar 15 minutos, você colhe, viu? 15 minutos, dia 11. Tem que ver como de que é até amanhã, hoje não tem mais nenhum vídeo. Tem não. O fluxo pior dessas provas. Quando xerocar, não xerocou. Demorou demais, né? O áudio já acordou 11 horas hoje. Cheio de silêncio, essa não. Passa aí. Não. Hora não, viu? Eu pedi no suíço. Não é hora de conversar. Tá bom? Corta aquela parte, viu? Vou mandar o Mate cortar pra mim. Eu corto. Tá. Gente, vai 19 minutos de vídeo fazendo. Faz tranquilo, viu, gente? Vai demorar ainda pra acabar. Uma conversa. Gente, Fada Madrinha, você viu como os seus meninos já vão cuidar da prova? Pessoal, deixa eu ver a prova aí. Anula isso aqui, viu, que não precisa não. A 4 não precisa anular, viu? É assim, anula. Anulada. Marlene mandou. Isso.
Alô? Sim. Tá. Eu desculpa. Dura aqui, rapaz. Dura. Anula aqui. Opa! Eu sou silêncio. Puf, você anulou a prova? Não fala com a sua cara, não. Pessoas, em silêncio agora, viu? Oi, tia! Gente, passa a recolher as provas aí em silêncio. Recolhe as provas aí. Pode recolher. Quem passou pro outro? Como é que eu vou passando recolhendo? Quem terminou? Anulou? Devia ter anulado. Presta atenção. Vocês fazem aí bem devagar, viu? Passa pro outro aí. Silêncio absoluto. Leva o tio pra conversa. Última vez que eu falo do silêncio. Vai. Passo pro Luiz, vem aqui entregar a prova. Quem já passou pra você? Isso. Gente, bem-vindos a vocês. Muito obrigado quem fez a prova. Agradeço mais a paciência de vocês. Muito obrigado. Fique com Deus. Obrigado pelo silêncio, tá? Que me agradou. Vou botar no volume do 3. Vou colocando a conta aquela parte. Essa véia falou. Então, parabéns pelo silêncio de vocês, tá? Tchau pra vocês, viu? Boa sorte. 16 minutos de vídeo. Vou mandar colocar.